Alô, gente, encontra aqui o Leão bebendo água aqui no mercado, velho. Esse Leão anda, viu? É feira aqui, livre de Jacobina, é mercado velho em todo lugar. Ó, Leão. Ó, ele é legal, ó. Cachorro legal, ó. Sabe que todo animal sabe quem gosta dele, ó. Olha que legal. Olha a água, vai tomar água lá, Leão, novo, ó. Aqui, ó. Vem aqui, ó. Ó. Aí, ó. Bebe água, Leão, vai. O cachorro Leão passeando aqui no mercado velho, ó. Olha.